宇宙歴0094、過去の栄光を求め11人の仲間たちが冒険の旅に出た。またしても全宇宙を巻き込む大戦が始まったのである。この戦いで全宇宙は総人口の半分を人員たらしめた。彼らは自らの行為に恐怖した。戦争も最終局面に入り、ついに彼らは宇宙に散った。あれから時は流れ、再び大いなる冒険の旅が始まろうとしている。幻のたこ焼きを求めてカノピウス軍団が今旅立つのだ。人はまた同じ過ちを繰り返そうとしているのか。なんちゃって。実況おしゃべりバロニュース。らっしゃい。ちょっと待ってね。終わったよ。実況おしゃべりバロニュース。張り切っていってみよう。メニューだよ。誰にしようかな。どっちやろうかな。パパカパー、全国の女子高生の皆さん、お待たせしました。ビデオのタコだよ。張り切っていってみよう。来るなんてば。それ、もうちょっと全部いただき。あらま、一回のね。あら、ああ、じゃあお得とかに妖精さんがいるよ。ダメだこりゃ。ノリノリだね。なったから、あっちゃったよ。やるね。狭いよ。
もうパーフェクトです。激しい攻撃です。もう終わりなのね。あら、うん、後ろから来てるよ。爆弾なのよ。その調子で頑張れ。次行ってみよう。早速やってきました。レアクション。アベルだよ。北からやってきました。ナイスですね。上からやってきました。うまい。
しい。言えちゃったよ。よっしゃー。ダメだこりゃ。Thank you.
반장이야. 강해진 공격이네. 반장나는요. 똑바리요, 세상에 이리요. 오호. 아, 오도쿠. 내부 이따다시. 寂しまん てんだね。まだまだ先は長いよ。さっそく行ってみよう。北からやってきました。なに、ま、ナイスですね、まだ。
妖精さんが。
ダメだこりゃ。逃げろ。来るなってば。よし、いいぞ。いいぞ。どこだ。もう終わりなのね。何？逃げろ。来るなってば。すごいな、あんたも。ダメだこりゃ。出ました、メガホン攻撃。
回っちゃうよ。ここで聞く一文字です。
慎重にね。やるよ。ダメだこりゃ。出ました、メガホン攻撃。あぶない、あぶない。なに、あぶない。もう終わりなのね。なに、you
メガホン。激しい攻撃です。
こりゃ。Parou, cara. Só ontem que deu. Ontem deu um monte de drop de uma vez só e parou. Deu 700 e pouco. Aí hoje não deu. Esse é o último do PSP. Não, esse... tem mais um depois desse, cara. Esse é o 4. Tem o quinto ainda. Tem o quinto. Nossa. Tinha que passar por baixo ali. Os pinguins ficam ali embaixo, cara. Não dá pra mim passar. Os pinguins ficam embaixo? Se você não tiver power up. Se não tiver power up, não passa.
nanoyo. Iyoyo keshin no teki ga kimashita. Ajatte. Tem muita coisa nesse jogo aqui que engana. É um jogo muito troll. Tá vendo aqueles pinguins aí embaixo? Eu acho que eles fazem parte do cenário. Tipo, o tiro não pega neles. Só que às vezes eu não sei se eu bato neles, tá ligado? Tem parte que parece que faz parte do cenário, mas você bate. Vice-versa. Tipo, eles te enganam com isso, sabe? Estranho isso. Eles fazem isso pra confundir, cara. Tem parte assim que não acerta, aí você vai passar e bate, sabe? É bem troll mesmo. Deu um efeito teleguiado. Mata Raichu, sayonara. Explodiu. PPS, SPP, tu usa DirectX, OpenGL ou Vulkan? Eu tô usando DirectX. Tô usando DirectX. Aí eu faço, eu renderizo no OBS pelo OpenGL. Do PSP é bem completo, né? Agora começou de novo, deu loop. Tipo, esse aqui é o quarto jogo. Esse aqui, Forever. Tem mais dois modos. Tem mais dois modos de jogo. Eu vou esse Make. Make 1 e 2, né? É umas fases diferentes, mas é bem curtinho. Ainda tem que fazer esse esquema que tu falou no OBS. Vale a pena, cara. Tem emulador que funciona melhor você renderizando pelo OpenGL. Kawaki, por exemplo. Kawaki é muito melhor fazer pelo OpenGL. Pelo DirectX ele... Pelo DirectX ele dá umas bugadas.
Os emuladores de DS também são bons com OpenGL. DirectX dá uns bugs nele. Menu da yo. Eikyun. É, falei isso porque tem muita gente testando PCSX2 usando o Open. Eu acho a live do Kuon, cara. Teve live que eu fiz no OpenGL, tem live que eu fiz no DirectX pra testar. Mas eu não senti diferença, sabe? Kuon. Fiz pra fazer os testes, né? Acabei não sentindo diferença. E aí, cara? É... Underground usa o OpenGL e o Black. O Black no DirectX fica melhor. Acho que no emulador de Play 2 depende da situação, né? Tem... Dizem que tem emulador que fica melhor com o DirectX. Diz que tem jogo que fica melhor com o DirectX e outros no OpenGL, né? Acho que é muito situacional, né? Pro PS2 ali, emulação de. Geralmente uso o DirectX. Pô, eu ia pegar um negócio verde. Eu acabei me ferrando ali. Agora sim, ó. Explosão. Ó, tem até um koala. É um koala esse bicho aqui, né? É. Um bicho estranho. Ah, não. Não consegui pegar o sino verde. Koala. A coisa mais difícil no jogo é encontrar algo normal. É esse aí mesmo? É verdade. Legal esse power up aqui, cara. É tipo umas flechas de fogo isso, né? Foguete, acho. Bagulho de fogo. Esse negócio tem uns itens aí dentro. Será que eu passo por dentro disso? Eu não vou arriscar. É nisso que eu falo que esse jogo é muito trollador, sabe? Às vezes ele deixa os itens aqui pra você pensar que pode passar, tá ligado? Mas eu não vou arriscar, não. Tem um...
Tem o lance da paródia, mas tem muita coisa no sense. Parece armadilha. É, porque o meu tiro bate ali, sabe? Morri do mesmo jeito. Ó, agora eu pego tudo, né? Quando eu tô com a invencibilidade, aí eu pego. O sino verde, né? Essa série aqui, eles adoram pinguim, né? Todas as fases tem pinguim, todos os jogos. Ó, fica fazendo ponto infinitamente ali no pinguim. Ó, chocolate. Ó, chocolate branco e chocolate preto. Ó. Os dois misturados. Quem tem diabetes tá fudido nessa parte do chocolate. É, com certeza. Nossa, meu. Ele não dá pra destruir. Eu não sei pelo que eu morri. Ah, isso. Morri pelo pirulito. O pirulito apareceu onde eu tava ali. O pirulito do Chaves, isso aqui. Tem que acertar o robô. Pegar o resto. Esse modo aqui é bem curtinho, ó. Três coisas em japonês. Aqui começa de novo. Ó. Vou no outro modo lá agora. Outro modo lá. Esse modo aqui. Harikite ite miyou.
Esse modo aqui é numa pista. É bem estranho esse modo aqui. É numa... É numa pista, sabe? Como se eu estivesse correndo. Ó, dá até o barulho. Até o barulho dos carros. Só que agora o resto é igual... É jogo de nave, né? Tem que destruir tudo. É só a pista mesmo. Nossa, o power up acabou rápido. Óbvio. Com a Fórmula 1, isso aí, né? Fórmula 1 rosa. Eu não sei pelo que eu morri ali, eu nem vi. Uma McLaren, É duas cores, né? Ó, esse aí é... Esse aí verde, azul e branca Benetton, ó. Só faltou o vermelho. Essa é Benetton. Ó, voltou. Ih, não vai dar tempo. Deu. Cara... O cara tem que fazer as curvas, ó. Tem mais um. Esse aqui... Esse aqui poderia ser Benetton também, né? Tem vermelho, branco e verde. Ó, vem mais um. Acho que é a Ferrari. Esse aqui é azul com branco e tem um amarelo. Poderia ser o Williams esse aqui, né, cara? O Mansell correu, né? O Mansell correu na Williams dessa época, né? Esse azul é o Williams. O jogo deve ser de 94. Nossa, como que eu vou passar aqui, velho? Você viu? Ele não bate ali. Ele fala uma... Oh, tem um carro que ficou ali. Engraçado aquela parte ali, né, do carro na pista ali. Mas legal essa homenagem deles à F1, verdade, cara? Ficou legal esse modo aqui mesmo. Joguei, né, uns três modos. 88, 96. Falta só mais um Parodius jogar agora. Eu joguei um. Esse aqui é o segundo. Terceiro. Esse que eu joguei hoje, que é o quarto. Falta só esse aqui. Eu já terminei a série inteira. O sexto jogo é um
do Play 1, que é um jogo de estratégia. Aquele do Play 1 ficou uma porcaria. Muito ruim. Gosto de jogo de estratégia, mas aquele lá ficou zoado. Paródios tem que ser nave, né, cara? O Paródios, veja bem. O Paródios só existe porque ele faz referência a outros jogos de nave. Gradius, Life Force, R-Type, vários, né? Aquele Twin Bee lá, que é, os power-ups são ensinos. Vários jogos de nave. Aí no último jogo os caras fazem um jogo de estratégia. Faz sentido. Tem jogo de F1 da Konami na época. Tem jogo de F1 da Konami na época. Esqueci o nome. Tem muito jogo de Fórmula 1, cara. Que só saiu no Japão. Super Nintendo tem um monte, né? De Fórmula 1 e Indy, né? Tem um que eu jogava de Indy lá. Que era muito bom da Indy. Só que demora pra você evoluir, tá ligado? Jogo. As melhores equipes demora pra te chamar também. Era legal. Com seu dom de estar a série. Pois é. Fez sentido isso, porque eles iniciam a série querendo fazer referência a vários jogos de nave, né? Aí no último eles não fazem um de estratégia. Faz sentido. Esse aqui que falta. O boss final é sempre o povo. Ficou bom esse compilado aqui do PSP. Eles melhoraram os gráficos, todos, né? Só que a maior diferença que o cara sente ali na parte gráfica é no primeiro aqui, ó. Esse primeiro aqui, ele saiu só pro MSX. A diferença é bem grande. É o mais difícil da série esse aqui também. Primeiro jogo. Depois eles diminuíram a dificuldade. Ficou bom mesmo. É, dá até pro cara salvar se o cara quiser. Ó. Tem load, delete. Primeiro assustador de difícil. É, o primeiro é insano. Primeiro é difícil mesmo, cara. Você tem que pegar o ensino na hora certa. Senão você morre lá, sabe? Os boss são extremamente resistentes. Eu lembro que tem boss lá que eu enfrentei, que eu fiquei uns 15 minutos, sabe? Desviando e atirando. Power up, hein? Aí depois no segundo já diminui a resistência. Aí deve ter o... Sempre tem, né? Sempre tem esses códigos da Konami. O código da Konami é universal, né? É o mesmo para todos os jogos. Diz que o código da Konami foi feito, né? Porque pro jogo difícil da Konami, que nem o Contra. Aí é um bagulho meio que universal. Você aprende a fazer, faz em todos. Eu joguei aquele jogo que eu tava te falando inteiro lá do Earthworm Jim. Aí eu consegui fazer o final. Tem duas fases extra em relação às outras versões do Sega CD. Tem duas fases extra, sabe? É a melhor versão a do Sega CD, cara. Lá. Mas é extremamente difícil. E tem gente que acha ruim que o pessoal novato não passa da.
É porque nessa época, né, cara? Nessa época aqui, que ele é da época já do MSX, então é a geração 8 bits, né? Nessa época aqui eles focavam muito na dificuldade. Dificuldade para você querer ficar um bom tempo com terminar tão fácil assim. Virtual Medin não acho ruim. Eu não fui com a cara do personagem. Ele é um personagem estranho mesmo. Eu sempre achei estranho. Mas o jogo sim até que é legal, porque as fases são bem variadas, né? Isso que eu acho legal dele. Mas o personagem é estranho. Segundo é pro Saturn, né? Segundo continua 2D. Na época do jogo da Minhoca, lá eu joguei mais no Mega Drive. Mas no Sega CD tem as animações, né? Então as animações que não tem na versão do Mega. Versão. Segundo saiu pro PS1 e Saturn também. PS1 também. Acho que, cara, porque aqui nesse aqui eles misturam power up de vários jogos. Aqueles power up que você pega azul e vermelho, aqueles power up é do Gradius, né? Tem no Life Force também, que é parecido, que é o Salamander lá. E aí aquele sino é do. Aquele Twin. Tempos 16 bits, deve ter no arcade também. No Super Nintendo também que tem. Eram três séries e um. Três séries num jogo só. Tudo eles são japonês, cara. Até ali no final, os créditos. Japonês. É impossível hoje em dia. É tudo japonês. Encerrando aqui. Valeu aí, cara. Até a próxima.